O senhor falou que um atributo da mente, no caso a concentração mental, poderia se contrapor ao assédio, que é um parafenômeno. Me explica melhor isso. O problema todo é o seguinte: para você funcionar, se manifestar como consciência, você tem que usar suas faculdades mentais. Essas faculdades mentais, a primeira delas, você tem que usar mais se a sua manifestação é complexa. Se ela não for simples, você precisa de concentrar a sua mente, a sua vontade, a sua atenção. Então, a concentração mental, ela é importantíssima numa manifestação mais complexa, mais sofisticada. Uma manifestação de consciência sobre você é uma manifestação complexa. Primeiro, ela já não diz respeito só a você, ela diz respeito a uma intrusão. Nós chamamos isso de exopensene, um pensene externo, exterior. Você está entendendo? Então, a concentração mental está nisso. Por exemplo, existe um fato que comprova isso. É o assédio sobre criança. A criança está com o cérebro em desenvolvimento. Ela não tem atenção boa. Se ela não tem atenção boa, é porque a concentração mental dela é péssima. Por isso que se chama que ela tem uma atenção saltuária. Então ela está aqui, ela está ali, ela está ali, ela vê tudo, está assim, ó. Ela é saltitante. A criança é isso, ela não fixa. É tanto que a criança, às vezes, não tem valor, por exemplo, como testemunho num tribunal. Isso é uma das coisas, não é só por causa do processo de família ou parentesco, não. É o problema também da fixação. A dificuldade que ela tem de sintonizar para ter. Se ela é muito pequena, então aí não tem mesmo. Já, por exemplo, 5, 6 anos, a pessoa já começa, já, às vezes já tem um pouco mais. Mas então, presta atenção. A concentração na infância, como não tem, é muito mais difícil um assediador assediar uma criança. Um adulto é mais fácil. O adulto é só, o assediador chega naquele fio e já começa a entrar ali certinho e segue o que que a pessoa está pensando. Agora, na criança não tem jeito. Ela não fixa, ela não dá bola para o assediador. Fica. Você entendeu o que quer dizer? Isso acontece, é um fato. Então, por exemplo, uma criança, ela pode ser assediada o tempo todo, mas é o seguinte, quase sempre ela é hiperativa, ela comete uma porção de coisa, mas é difícil do assediador tomar conta dela totalmente. Você entendeu? Uma pessoa adulta já é mais fácil. Mas o senhor falou que Na se a gente. pessoa adulta é só chegar no busilis, no nogórgio, aquele locus menor de resistência dele. Chegou ali, você pega e mexe, aquilo é sensível, é uma chave. Na mesma hora ele abre a porta. Mas E, ó, aqueles aí vem a canga. adultos que não têm concentração mental, certo? O quê? Se a gente tem concentração mental, isso é difícil de acontecer, foi isso que o senhor disse. Quando a pessoa tem concentração mental, se há qualquer coisa de fato, cai fora. Cai fora. Ah, Nada disso. Quem manda aqui sou eu. Isso aqui sou eu. não, eu tinha entendido ao contrário. Você entendeu aí o que é Agora a sim. concentração?